Amizade inexplicável. Ai, fala da Jéssica, tantas lembranças. Nossa amizade veio de muitos anos. E eu sei que ela não ia gostar de ver a gente assim, triste. Porque onde que ela chega, o lugar era contagiado por alegria. Quantas vezes eu, em momentos tristes meus, ela chegava, limpava meu rosto e falava, não chora não, amiga. Dá um sorriso pra vida. Via ela sempre assim, alegre. Uma vida curta, mas intensa. Tudo que ela fazia ao extremo. Era alegria ao extremo, era amor ao extremo, era compaixão ao extremo, bondade ao extremo. E o que ela viveu intensamente. Intensamente. Ela foi muito feliz. A vida dela foi uma vida muito feliz. A jovem de 25 anos estava indo para o trabalho, mas um motorista bêbado cruzou o destino da menina brincalhona. Ela era realmente embaixadora da alegria. Onde ela chegava, o ambiente mudava. Não havia tristeza, não havia dor, não tinha problema. Ela tinha esse dom de tocar as pessoas com amor, de fazer com que elas se sentissem felizes, se sentissem alegres. Jéssica Correia não teve tempo nem de despedir das pessoas que amava. A morte, para ela, chegou de uma maneira trágica. Eu queria ter falado muitas coisas para ela que eu não pude, que eu não sabia. Me dói muito, muito. Eu não sei como eu vou fazer. Porque eu era que cortava o cabelo dela, eu que cuidava quando ela precisava ir para algum lugar, eu fazia as coisas para ela. A Jéssica trabalhava no bar desde o ano passado. Por isso, trabalhava durante a noite toda e durante o dia que ela ia descansar. Aqui nesta cama também, a camiseta de São Paulo, que a família colocou, uma das paixões da Jéssica, não é, Renata? Uma das paixões. Sempre foi São Paulina para a tortura das irmãs corintianas, ela sempre foi São Paulina e tinha um pezinho no Atlético também. Tanto que a filhinha dela é atleticana roxa, não troca de jeito nenhum. Ela chega... Você lembra quando entra nesse quarto? Que a gente está vendo ali um ursinho também em cima da cama. O Golias. O Golias foi um presente de Natal para a Duda, mas quem ficou com ele foi a Jéssica. Ela só dormia abraçada ou alguma coisa, alguém. Um travesseirão que ela colocava no meio das pernas e abraçava, ou então o Golias. Ela sempre gostou de aconchego, de estar perto de alguma coisa assim. Vai entrar aqui, a gente só muito lembra meninona, dela, né? Assim, a gente viu no vídeo ali ela sempre brincando. Sempre brincando, sempre muito brincalhona. E mesmo quando ela estava sozinha, tinha isso mesmo. Era uma meninona, uma molecona. Tem o Golias, ela tem os ursinhos, os brinquedos da Duda que ela brincava junto, sempre ajudando a Duda na tarefa, nas brincadeiras. Sempre muito disposta. Uma jovem de 25 anos, logicamente com muitos sonhos, muitos planos. Um deles era ir até a praia e levar a filha, a Duda, 7 anos. E aqui outro sonho, a gente estava até conversando, uma bolsa da UVG que ela tinha conseguido, uma bolsa integral para cursar direito. Era um outro sonho dela, um outro planejamento, bacharel em direito. Ela sempre falava sobre isso, ela estava trabalhando bastante durante a noite para ter condições de estudar durante o dia. De estudar e propiciar um futuro melhor para Maria Eduarda, né? Ela sempre sonhou em fazer a faculdade, nós todas. Infelizmente, a Marília é a única que está na faculdade hoje, mas ela sempre sonhou com isso, sempre foi um sonho dela. A imagem que Jéssica deixa é de uma jovem alegre e extrovertida. Para, que meu pai está doendo aqui. Meu dedo. Te amo, mãe. Mãe, te amo. Pelo jeito expansivo e brincalhão da Jéssica, ela conquistou muitos amigos, além da admiração também dos parentes. Aqui alguns reunidos, parentes, amigos, colegas de trabalho, como a Nilda, que teve contato com ela no sábado praticamente o dia todo. Enquanto vocês estavam trabalhando, estavam lá também brincando. A Jéssica, ela era uma pessoa maravilhosa, né? Desde a partir do momento que ela chegou lá, né, na empresa que nós trabalhava, ela preenchia o espaço, ela, pela pessoa que ela era. Ela era uma pessoa humilde, simples, acolhedora. Ela, tipo assim, passava segurança para a gente, porque, tipo assim, qualquer coisa ela resolvia, a Jéssica. Tudo é a Jéssica. E depois do trabalho, ela estava, tipo assim, muito envolvida dentro do nosso ambiente, porque sempre nós reuníamos para conversar, às vezes chegava até amanhecer o dia, porque a presença dela era muito, tipo assim... É boa, né? É transmitir, é uma pessoa alegre. Uma outra amiga de trabalho, inclusive, que recebeu a notícia. Lógico, porque a notícia foi se espalhando, várias pessoas tentando comunicar, e você estava substituindo ela em uma parte do trabalho. Isso.
Eu cheguei às 5 da tarde lá no estúdio. Eu ia sempre para no sábado para tirar o descanso dela, para ela vir em casa descansar. E tava aguardando ela, só que, assim, por conta do meu horário, que eu tinha que entrar lá na boate, no trabalho, eu tive que ir, deixei uma pessoa lá olhando o caixa. Só que aí, quando eu cheguei lá, no boate normal, jantei, aí uma pessoa, minha gerente, falou para uma colega minha de serviço que estava atrasada por conta de um trânsito que estava na 85, por conta de um acidente. O sentido, na hora, veio ela. Quando corri no meu celular, que tinha uma ligação perdida, aí eu retornei. Aí o cara perguntou o que eu era dela, falei que era amiga. Aí ele me informou que ela tinha sofrido um acidente e tinha vindo a óbito. Na hora, meu chão caiu, não acreditava. O que a gente quer chamar a atenção com essa reportagem é mostrar que um ato de irresponsabilidade, motorista embriagado, como ficou comprovado no teste do bafômetro, causa uma grande dor, não só para uma família, mas para um grande grupo de pessoas que têm amigos, parentes, também a filha de 7 anos. Se beber, não dirija, não coloca a sua vida e a vida do próximo em risco. Você está saindo de casa armado, estando alcoolizado e assumindo a direção de um carro. Não faça isso. Se você der sorte, só você morre. Mas e aí? Você deu azar de encontrar uma Jéssica. Se tivesse mais gente na rua, se tivesse alguém atravessando a faixa naquele momento, se as pessoas que estavam no restaurante do outro lado estivessem mais perto, não seria só a Jéssica. Não teria sido só a minha irmã, não seria só a nossa família que está arrasada.